Bom dia, prazer. Bom dia, você tá bom, Lucas? Bom demais, você? Bom, graças a Deus. Capaz do Senhor Jesus Cristo, Nossa Senhora Aparecida, nos abençoa, né? Como é que foi o dia hoje? Parece que tá meio atrasado. Pai, hoje eu tô meio atrasado, rapaz. O que aconteceu? Zé quebrou a cerca ali, passou ali, mamou 3 bezerros. Aí o rapaz veio cá vender ração ainda, a gente tem que dar atenção pra ele, né? Porque você tem que comprar com precinho melhor, né? Entendi. Aí... Porque o preço lá é diferente? É diferente, na casa é diferente. Agora eu compro direto na casa, né? Ah, tá. Na loja. Tava falando do bezerro aí. Quando acontece isso aí, você perde... Ele mama tudo o leite da vaca? Mama tudo o leite da vaca. Mas não adianta nem trazer aqui pro curral. Não, só sorte dos bezerros, mas... Na verdade, você sabe que o leite é do bezerro, né? Nós tiramos de atrevido, pois é, né? O leite é dele. O seu sítio aqui tem quantos alqueiros? Que é 30 alqueiros. 30? É, arrendado. Você arrenda tudo? Ó, no contrato eu tenho lá, são 10 arqueiros. Mas aí não tá tudo parado, aí pode usar o restante lá. Ah, entendi. Pode usar o restante. Como tá parado? É. Mas o normal é você pegar só 10. É. Mas tá parado, tá com pouquinha vaca, né, agora. Mas é, o meu mesmo contrato lá é 10 alqueiros. Cartomante, hein? Essa bezerrinhada tá meio doente, rapaz. O que que ela tinha? Ó, tá fazendo um remédio nela. Ela inchou aqui a junta aqui, ó. Aí, ó. Tá cheio de pus, vazou o pus. Já deu até um esmagrecido, tadinho. Voltou, você vê que tem hora que até manca lá, ó. Ó, já fez um remédio. Tá ribando de novo? Tá ribando de novo. Mas já fiz uns remédios nela, bom, senhor? Ah lá, tá mamando até bem. O que você dá de remédio? Ué, isso depende o problema que ela sintoma. Tá, sabe? É, ali eu dei um antibiótico nela, ali eu dei um Dicoplan nela. Dicoplan? É Dicoplan. Remédio antigo assim, você ainda dá alguma folha, algum trem do mato? Rapaz, só se for pra dor de barriga, né? Que eles falam que você ferver a folha de goiabeira, da boca abaixo. Um negócio muito bom também é você pegar ovo de galinha caipira. Se o bezerro estiver muito ruim, você quebrar dentro da boca dele. Dá uma sustância nele. Se ele não voltar para trás, ele vive. Agora, se ele demorou voltar ele para trás, ele não aguenta, não. Você sabe que vai. Olha, tem vai isso. Empacotar. É. Com quem que você aprendeu isso? Rapaz, tem muito tempo atrás, a gente. É aquilo que eu falo para você, a gente vai mexendo com gado. Você conversa com um ali, outro aqui, e ali você vai dar uma outra, você vai sabendo das coisas de antigamente, né? Sim. Porque antigamente o povo era muito, assim, sabido das coisas, né? Uhum. Ó, isso aqui é bem, guarda... É, você pode perceber, você conversa com as pessoas antigas, você perguntou, uma madeira assim, as pessoas sabem. Qual que é a madeira boa? Qual que é a madeira boa? Que ramo que é isso aqui? Hoje eu não... Pode te falar a verdade mesmo, eu não sei a maioria do nome dos ramos que tem, não. Não, né? E o povo antigo tudo guarda na cabeça. Só de olhar a folha sabe, né? Já sabe, já. Já sabe. Numa dessas aí, você aprendeu a fazer uma mistura aí, uma sopa, pra dar pro seu gado, né? Aprendi, sim. Aprendi. É... Se eu fui ver um gado uma vez, num sítio aí, o rapaz tava fazendo lá. Falou, rapaz, você vê o tanto que é bom. Cheguei lá, o gado bonito, rapaz. É, são uns 10 litros d'água. Bom, você põe um tanto de água que você achar necessário. Uns 10 litros d'água. Uns 2 quilos de ração sem ureia. Não pode pôr ureia, senão você mata só as vacas. E uma meia latinha de soja. O gado chupa aquilo lá, rapaz, que é uma beleza. Agora mesmo vou fazer um pra você ver ali, nós já... Você teve que tomar essa medida pra você perder um gado, né? É, morreu um gado meu, caiu um raio, sabe? Uma semana... Na semana do Natal, do ano passado agora, caiu um raio. Me matou 5 vacas, mas 5 vacas cabeceira mesmo. E o gado tava tudo junto lá, Deus abençoou muito que não matou tudo, sabe? Deus é muito bom que protegeu. E elas tomaram um choque, elas saíram tudo correndo. Eu percebi que é gado passando perto de mim lá. Falei, uai, mas debaixo de chuva, vaca não anda debaixo de chuva? Aí o gado saiu correndo, fui contando, falei, tá fartando vaca. Depois eu paro, acho, fui caçar. Tinha morrido lá, quando cheguei lá me deu uma tristeza, rapaz, quando eu vi as vacas mortas lá, as vacas mansinhas, boas pra danar, rapaz.
Aí, meu irmão, doutor, só perde quem tem, né? Aí você fez isso aí, comprou mais uma vaquinha e fez comprei isso aí. Essa vaquinha aqui, ó. Ela igualou a quantidade de leite que você tirava, tá mais ou menos pareado que você tirava. Sim, sim, sim. Ele aumentou aí uma porcentagem. Deu uma aumentadinha. E até esse dia pra trás tava chovendo a semana inteirinha. Eu tô percebendo aí, os mosquitos hoje tá atacando muito na perna das vacas. Eu tenho até que comprar remédio hoje lá pra pôr no lombo delas. E elas deu uma quebradinha no leite, porque os mosquitos que atacando elas ficam escondidas. Mas elas igualou o leite de novo. Sabe, igualou, voltou assim. Não, não tá igual as outras estavam, dando lá 250, 240 litros. Elas tá dando aí uns 200, tem dia que dá 180, igual hoje assim, ó. O mosquito atacou muito, elas vai dar uma quebrada no leite. Mas foi a medida que eu achei, sabe? Só de você olhar pra quantidade de mosquito, você já sabe. É, você tem que pegar na perna dela ali pra você ver, olha lá, ó. E a Reis fica doido, porque isso aqui, ó, isso aí fura a calça jeans da gente, é o ferrão deles, tão brabo que é. Aí eu comecei também a fazer carreador no Mi, pra poder fazer sila. Aí eu vou cortando lá, moe ele, aproveito e tô trazendo pra elas. Ah, você dá mais um pratinho além desse. É, essa sorte não passa, tem bastante pasta. Mas aí, pra você ver, ontem, eu pus aí, mas deu uma chuva aqui ontem, rapaz do céu. Choveu muito? Ixi, deve ter chovido aí uns 80 milímetros ontem aqui. Você tá doido. Dentro de uma hora. Mas chuva. Acho que eu vi essa chuva lá na cidade também. Chuva. Aí, na cidade parece que andou chovendo pedra, granizo. É. Aqui, graças a Deus, não choveu não. Aqui não. Começou a ventar, mas deu uma chuva que eu vou te falar pra você. Rapaz. Braba. Olha, fazer dessa estação da chuva que começou agora no ano passado aí, eu não vi uma chuva dessa ainda não. Não braba, uma chuva assim constante e muita, sabe? Vem, ô. Cigano. A vaca que eu comprei, acho que bezerrinho novinho aí, ó. Outro dia você falou que teve uma vaquinha sua aí que... Eu perguntei pra você qual que era a vaca mais braba que você tinha. Você falou que tem uma que dá mais trabalho. É aquela ali, ó. Essa preta e branca aí, ó. A primeira, maiada? É. Pensa numa vaquinha tentada, essa vaquinha aí, ó, mas é boa de leite, viu? E mansinha. Mansa. Mansinha. Você falou que ela arrebenta cerca, faz um passo, viu? Rapaz, ela passa com os atoleiros beirando a represa, onde as outras não passam, ela passa. Ela só gosta de comer capim bom. Ela tem é a gente mais que... esperta da turma. É, tem gente que fala assim, ó, não, desfaz disso aí, não, mas ela é boa de leite, sabe? Aham. E eu tenho um vídeo aí, não sei se eu te mostrei. Dela, ela foi criar e não tava dando conta, que o bezerro era muito grande, sabe? Fiz um boi grosseirá que eu tinha. Você tava viajando até, parece. É, mas tava no aniversário. Aí chegou de tarde, fui tirar esse leite, essa vaca tava com trabalho de parto aí. Aí liguei para uns colegas, meu veterinário, eles não tava... Da modo, eles precisam descansar também, né? Aham. Uhum. E eles não tava na escuta, falei, vai eu com fé de Deus mesmo. E fui lá, consegui tirar o bezerro. Um bezerro grande, rapaz. Aí eu desmamei ela agora, dessa cria aí que eu tô te falando. Vendi o bezerro dela, já sequei ela. E ela tá perto pra parir de novo. Ela tá perto pra parir de novo. A vaca, ela pare uma vez por ano? Ó, eu vou te explicar um negócio pra você, você vai entender bem. Uma vaca, tem vaca aí? Eu vou te mostrar ela ali, ó. Eu vou te mostrar essa vaca ali. A chama Morena. Ela é uma vaca que ela... É uma vaca sadia, girolanda. O que eu tenho ali? O que acontece? Ela é uma vaca que ela já pare, logo ela tá pegando cria de novo. Então se essa vaca parir no mês de janeiro, no mês de fevereiro, se ela pegar a cria, ela pare duas vezes no ano. Pera aí, ela para em janeiro. É, uma comparação. Fevereiro, né? ela já tá no cio de novo? É. Ali, ó. Nós já vamos entrar pro mês de fevereiro. Tá chegadinha. Se ela parir nessa semana, antes de acabar o mês de janeiro, que ela tá com o cheinho pra parir. Aí eu te garanto pra você que lá pro dia... Se ela parir essa semana, lá pro dia 15 de fevereiro, ela tá dando cio de novo. É 9 meses? Quer dizer que ela vai dar duas crias no ano. É, justamente. Ela para em janeiro agora, em dezembro ela tá parida de novo. O produtor é bom, mas e pro animal, Francer? É bom esperar não, ou não? É, deixa eu te explicar pra você.
O animal, o que que acontece? A vaca, se ela tiver sadia, bonitinha, ela tá dando seu cio regular, então quer dizer que ela tá bem tratada. Normal, é normal. Agora, se fosse uma, se ela tiver, a saúde dela não tiver boa, ela... É porque na natureza lá, os búfalos, eles parem todo ano, né? Justamente, justamente. E uma coisa que eu não gosto, eu vou te explicar pra você. O animal, pegar a cria de filho, de irmão, aí eu não gosto não. Ah, não é bom não. Os filhotes não sai sadio não. É, na natureza aí acontece muito isso. Agora tem duas porcas paridas lá. Pariu essa semana agora. E... Até eu tô deixando um porquinho lá, que é filho de uma porca, que tá parida. Eu ia até castrar o cachaço que eu tenho lá. Então eu tava pensando, falei, rapaz, eu não posso deixar, porque ele é filho da porca. É, na natureza acontece isso, mas a gente sabendo, eu não acho bom não. Não é bom não, né? Eu não acho bom não. Você entende? Mas é, eu vou te mostrar a vaca ali, você quer ver só? Daqui a pouco nós filma ela, você não quer, culpa não. Nós filma, eu coloco no vídeo. Ela... Você vai ver como tem sentido as coisas. É, se ela parir essa semana ainda, mas tá no meio do dia 20, dia 20 é hoje, né? Lá pro dia 15 de fevereiro, ela tá pegando cria de novo. Olha. Quando for em dezembro, ela tá parindo de novo. Beleza, então se você parar pra analisar, ela pariu duas vezes no ano. Duas vezes no ano. Não é verdade? E ela dá conta dos dois filhotes? Porque na hora que um tiver rapaz, acabando, o outro já pode desmamar também, né? Eu vou te contar uma história pra você. Vai dar dois filhotes, você falou. É só um de cada vez. É. Eu já tive vaca que pariu os bezerros gêmeos aqui. Uma vez eu comprei umas vacas. E vi uma vaca mojando, uma vaca preta, muito bonita. E essa vaca pariu dois bezerros. Mas pensa numa vaca braba. Até eu dei ela pro meu pai e pra minha mãe. Né? Mas pensa numa vaca braba. Rapaz, todo mundo via a vaca. Oh, mas que vaca bonita, uma vaca bonita. A vaca foi ali, deitou num barro ali, ó. Não levantou mais. Morreu. Aí eu tive que cuidar dos bezerrinhos. Mas ela tava com dois pequenininhos? Tinha dois bezerrinhos novinhos. Novinho. Aí pensa numa vaca boa de leite. Boa, mas boa e mesmo. O bezerro dela foi fêmea ou macho? Um casal. Foi um casal mesmo. Assim, minhas vacas não tem parede. Só essa aí que aconteceu. Do tempo que eu tô aqui, faz uns 17, 18 anos, só essa vez que pariu gêmeos. Mas a minha dúvida é a seguinte, você não entendeu. Ela pariu agora, em janeiro. Em dezembro, ela vai parir de novo, na teoria, né? Sim. Aí o bezerro de janeiro, em dezembro, ele já tá desmamado? Não, isso aí vai chegar. Eu vou te explicar pra você. Quando tiver fartando mais ou menos uns 60 dias pra parir, pra ela criar, o que é que eu vou fazer? Eu vou desmamar ela. Ah, entendi. Eu vou desmamar ela. 60 dias pra parir. É, uai, tem que deixar ela descansar um pouco, entendeu? Aham. Uhum. Aí eu vou desmamar ela. Dá uma pausa nela. É, tem uma vaca de chifre aqui que eu tava tirando leite daqui. Ela tá bem adiantada. Então eu tô esperando a casa de fora criar pra me desmamar essa daqui. Entendeu? Aí, automaticamente, essa vaca aí que eu tô te falando ali fora, automaticamente, quando ela estiver chegando pertinho pra criar, ela mesma vai desmamar. Ela não aceita bezerro de jeito nenhum. Não, né? Não. Ela mesma vai se desmamar sozinha. Você entendeu? Agora... Aí ela vai descansar um pouco, porque o bicho é sabido também, o bicho não é bobo, não. Ô, professor, que hora que você começa a sua lida aqui, normalmente? Aqui nós começa a lida a partir das 6 horas da manhã, 10 para 6, nós já tá aqui na briga de galo aqui. É, né? Mas é, aí não tem hora para parar também, não. 7 horas, 8 horas, igual ontem que eu te falei para você que choveu, eu fui tirando leite, os meninos foram ajeitando o trato pras vacas. E nós foi... mexendo. Tocou o bambu. Uai, não pode parar, como é que faz? Só se for um trem muito perigoso, né? Pra não... Uma chuva braba, né? Mas é... Não tem hora pra parar, não. Já aconteceu muitas vezes, eu tava lá na minha casa, eles ligavam, falou, tá acontecendo isso sem assado. Eu vou voltar aqui. De noite, hein? De noite. Já aconteceu muitas vezes, não foi nenhuma das duas vezes, não. Foi muitas vezes. Você tava falando, você não mora aqui, não, né, Francisco? Não, eu morava aqui. Aí eu casei, minha esposa, ela trabalha na cidade lá, não quis vir pra roça. E ela gosta de dar roça, mas ela não gosta de morar, sabe? Uhum. Aí eu fui pra morar em Ribeirão Corrente. Aí eu morar já vai fazer setembro agora, faz 8 anos. Aí eu moro na cidade. Aí eu venho todo dia eu tô aqui. De domingo a domingo.
Nós tá pelejando aí. Eu tô ensinando esses meninos pra ficar bom, mas eles tá demorando, só. Mas eles fazem já um serviço já. Eles já fazem alguma coisa? Já faz alguma coisa já. Então eles ajudam colocando um trato. Olha, quando eu acabo de tirar o leite aqui, eu tenho que passar o gado pra lá, pro outro pasto. E... passar o gado pro outro pasto, que os bezerros ficam aqui perto aqui. Aí eu vou tratar dos porcos, fazer outra coisa. Agora nas férias, ou sábado, domingo, aí o Arthur, o Zé Henrique leva lá as vacas pra mim, o Arthur leva na bicicleta. Ele tá doido que eu compro um cavalo pra ele, mas não tô sobrando dinheiro, coitado. Ele tem um sonho de ter um cavalo, uma égua. Ele tava falando pra mim. É, mas não tô tendo dinheiro agora pra comprar. Tudo tem sua hora, né, Tudo tem sua hora, tudo tem sua hora. Às vezes agora não é a hora dele, né? É, uai. Vai que é tomate. O Luiz Henrique, faz muito tempo atrás, ele ganhou uma égua. Tem um amor nela, rapaz de Deus. Mas não anda muito não, sabe? Só que pro Arthur ela é meio arisca. Ah, tá. Você não quer entrar aqui dentro? Pode entrar, ó. Vou entrar aí. Pode entrar. Mas no caso ela não é arisca porque ele não tem costume de andar com ela? É, vou dizer assim pra você, ó. Eu acredito que... a última vez que o Luiz Henrique andou ela, tá com 6, 7 meses que ele andou nela. E... é uma daquelas duas ali ou não? Não, não, aquele não é meu não. Ah, ele o vizinho pediu pra deixar aí pra... acho que ele tá arrumando lá na chácara dele lá, ele pediu pra deixar aí. Aí eu arrumei pra ele pôr ali, mas logo já tá levando embora já. É, aquelas duas ali, gente. É, aquela é uma mula e um cavalo. Agora do Luiz Henrique Quarto, ela é meio arisquinha, sabe? Sim. Mas é... Logo nós dá um jeito de comprar uma pra ele. Você faz dois retiros por dia? Dois. Isso que já era pra não ter acabado já, as vacas já era pra estar no pasto já, ó. Essa igual, hora. É, já era pra estar no pasto, mas igual eu te falei pra você, tem que dar atenção, né? O rapaz veio cá vender ração, aí eu já comprei já fiz um... agora só assinar os papel lá, porque a gente faz contrato, sabe? Aham. Uhum. E... pra pegar um preço mais barato. Então, se você... pisar na bola também, pisar na cara. Bola, você tem que pagar a multa. Aí você pisar na bola... eles têm que pagar a multa também. Ah, se eles atrasar o dia com você? Não, não. Às vezes você chega lá e não tem ração, entendeu? Eles têm que ter ração e nós temos que pegar. É, fechou no... fechou. Se eles não tiver, eles pagam uma multinha pra você. É, aí... mas eles vão ter, né? Isso aí não, tem importa. Tem sim. Isso aí. Eu vi que você tirou um leitinho ali. Esse leitinho que tira, falei, é pra quê? Tem gente que faz teste nas canequinhas, né? Eu não, jogo no chão e depois vou lavar mesmo. Às vezes a vaca tiver com mamite, sabe? Canequinha é uma caneca comum? É, tem um copinho lá preparado pra fazer esse tipo de, tipo de análise aí.